Oi pessoal, Carlos Siqueira. Hoje vou mostrar para vocês o centro da capital paraense, a Praça Dom Pedro e aqui o nosso palácio, o Palácio Antônio Lemos e o Palácio Lauro Sudrer. Olha pessoal, esse aqui é o Antônio Lemos, faz parte da história do paraense, tá? Fica bem no centro da capital paraense. Aqui foi a prefeitura, né? Foi a sede da prefeitura. Agora tá numa reforma aí e tá ficando muito bonito, tá? Esse prédio aí, pessoal, ele foi inaugurado em 1860. Né? Muito tempo, né? Mas faz parte da história do povo paraense. Mais na frente é o Lauro Sudrer. Por sinal, um prédio muito bonito, também faz parte da história. Né? Ele foi inaugurado em 1767. Aí também foi a residência oficial do governador. Por sinal, um prédio muito bonito, pessoal. Muito bonito mesmo, né? Belém, gente, tem muitas histórias. Tem muitos prédios históricos, né? Claro, né? Belém começa a Amazônia, né, pessoal? Olha, mas que prédio bonito aí, tá? Essa era a antiga residência do governador. Era o palácio, é o Palácio Lauro Sudré. Hoje já não funciona mais como a casa do governador, né? Mas olha, pessoal, que arquitetura bonita. Belíssima, né? Como eu falei há pouco, ele foi inaugurado em 1767. Olha, pessoal. Claro, né? Naquela época, quando foi inaugurado, ele não foi feito de taipá, né? E, enfim, só que passou por alguns processos, né? Revitalizações e hoje faz parte da história do paraense e do belenense. Aqui já é a nossa Câmara, né? Câmara dos Deputados. É o Palácio da Cabanagem. Olha aqui. Também é um prédio bonito. Não é, claro, é antigo, né? Mas é um prédio bonito também, né? Palácio Cabanagem, tá? Vamos dar um giro, vamos dar um giro. Vamos mostrar agora para vocês a Praça Dom Pedro II. Essa praça aqui, pessoal, foi a primeira praça feita na capital paraense, né? Uma praça, por sinal, muito bonita mesmo, tá? Ela fica de frente para o Palácio Lauro Sodré, também para o Antônio Lemos também, né? Que são os dois de frente. Essa praça é muito bonita, gente, é muito bonita mesmo. É a primeira praça da capital paraense, né? Poucas pessoas sabem disso. Belíssima mesmo. Ela foi construída em 1772, mas a sua inauguração dela oficial aconteceu em 1882. Essa é uma praça, ela não é muito movimentada, porque ela fica no centro da capital paraense, então ela não é muito movimentada, né? As praças mais movimentadas é a Batista Campos, a Praça da República, a Presidente Vargas, são as praças. Mas essa praça tem história, né, gente? Ela fica no centro da capital paraense, no bairro Cidade Velha. Uma praça muito bonita. História, né? Como sempre falo, aqui começa a Amazônia. Cidade de Belém do Pará. Belém completou este ano agora 407 anos. Que maravilha, né? Foi a primeira capital da Amazônia, foi Belém, né? Belém hoje ela tem habitantes 1.532.844 pessoas. É uma metrópole, né, pessoal? Nós chamamos assim que é a cidade das lindas mangueiras. Porque Belém tem isso daí, né, gente? Mais na frente aí, que vocês estão vendo, por trás desse monumento aí, é o Ver o Peso, né? É um ponto histórico da capital paraense também e turístico também, né? Nós chamamos Belém do Grã-Pará, cidade das lindas mangueiras. É uma cidade hospitaleira, uma cidade que recebe bem os seus visitantes.
uma cidade, por sinal, muito bonita, com as suas ruas históricas. E esse bairro aqui foi o primeiro bairro da capital paraense. É a Cidade Nova, Cidade Velha, né? E também é a parte mais alta da cidade, né? E a parte mais alta é a Cidade Velha. Cidade Velha das Histórias, né? É isso mesmo. Olha, pessoal, verde, é muito verde essa praça. É uma praça muito bonita, bem arborizada, né? Fica no centro da capital paraense, né? O bairro é a Cidade Velha, né? Mas olha, pessoal, é muito bonita essa praça. Eu acho assim que é uma das praças mais bonitas que Belém tem. Tem muitas praças também, mas é uma delas, né? Belém tem muitas praças bonitas também, né? Mas as mais badaladas mesmo é a Presidente Vargas, que é a Praça da República, e a Praça Batista Campos, são mais visitadas, né? Principalmente no final de semana, né? Elas são bem visitadas mesmo. Aí na frente é a Avenida Portugal, né? Estou passando os ônibus, mas o lado direito você já vai ver, já o lado esquerdo, perdão, já o Veropa, para o mais íntimo, né? Que é o Ver o Peso. É, os mais íntimos são Ver o Peso. Belém das Lindas Mangueiras, Cidade das Lindas Mangueiras. Mostrando para vocês hoje essa praça, tá? É a Praça Dom Pedro II. Por sinal, muito bonita mesmo. Ela passou por uma revitalização, né? E foi reentregue em 2021. Ela estava muito deteriorada, essa praça, né? E ela passou por essa reforma. Passou 2 anos para ser entregue, né? Mas ficou legal mesmo. Em 2021, ela foi entregue novamente para a população. Muito bonita essa praça, pessoal. Muito bonita mesmo. Acontece aqui. Aqui começa a Amazônia. Belém do Pará. Na região norte, hein? Região norte do país, lembra disso aí. Aí na frente são nossos amiguinhos que não pode faltar na área do Veropa, né? Não pode faltar. Ver o Peso sem esses amiguinhos aí não é Ver o Peso, tá? Eu sempre falo isso pra turma aí, né? É duas coisas que tem que ter no Ver o Peso. É os nossos amiguinhos aí, né? E aquele linguajar que paraense gosta. Égua, pai d'égua. Paraense... Se não falar égua, pai d'égua, não é paraense, não é paraense. É isso aí, gente. Aqui é uma placa dedicatória, né? Que a prefeitura instalou aí para lembrar a aquisição de Dom Pedro, enfim, né? Lembrando. Isso aí, vamos girando, mas mostrando mais coisas para vocês, olha aí. É isso aí, pessoal. Essa é a Praça Dom Pedro II, tá? Centro da capital paraense, Belém. A capital das lindas mangueiras. Fica a dica. Olha, pessoal. O que você consegue ainda, pessoal, é sentir um pouco do oxigênio puro, né? Por quê? Devido verde, né? Muito verde. Né? E ela é bastante, no caso, sempre está tendo manutenção, no caso. Diariamente tem uma equipe da prefeitura que dá manutenção em termos de limpeza, né? E assim. Novamente, aí na frente o Veropa, né? Os mais íntimos. Os mais íntimos é Veropa. E pra gente mesmo é o Ver o Peso, né? Os mais íntimos é Veropa. Vamos girando. Isso aqui é a Avenida Portugal. Dá de frente também para a praça, né? De frente para a Praça Dom Pedro. Dá para ver melhor agora? É a Praça do Relógio, mais na frente. Tem esse monumento lá que é um relógio, né? É a Praça
praça do relógio, de frente com o Veropa. Ver o peso, né, pessoal? É isso. Vamos girando, mostrando para vocês essa maravilha. Já dá para ver já as geleiras do Ver o Peso mais na frente. É a capital do Pará, né? Como eu já falei, é a primeira capital do norte do país, né? Primeira capital da Amazônia. Se você está chegando agora, deixa o teu like aí, deixa o teu comentário, dá sugestões. A gente agradece. Muito obrigado, pessoal. Até o próximo vídeo, tá? Deixa o teu like aí, tá? Obrigado mesmo. Até o próximo.